Numa entrevista publicada pelo Geraldinho, uma entrevista que foi dada ao Geraldinho, numa conversa que ele manteve, ele era muito amigo do Peralva, ele era diretor da União Espírita Mineira, Geraldinho, numa entrevista de José Martins Peralva, sobrinho, um homem sério, a respeito de Peralva, contou-nos o Geraldinho que Chico certa vez disse a ele: Geraldinho, se existe um homem santo na terra, um santo na terra é o Peralva. Era um homem de uma moral difícil de encontrar nos dias atuais, dada a sua elevação. Eu o conheci pessoalmente, extremamente elegante, educado, fino. Isso foi no início da década de 70. Na década de 70, o Peralva estava para publicar um artigo nas páginas do jornal Espírita Mineiro, publicado pela União Espírita Mineiro. O Peralva ia escancarar o assunto de Chico era a reencarnação de Allan Kardec, porque esse assunto é velho. Esse assunto não é da agora. Eu, desde que comecei no Espiritismo, com 17, 18 anos de idade, eu escuto esse assunto nos meios espíritas de Uberaba. Entre, vamos dizer assim, entre aspas, os cardeais do Espiritismo, Jarbas Leone Varanda, Dr. Olavo Escobar Borges e outros espíritas de renome, Sônia Barsanti, tantos outros ali, espíritas, era voz corrente, todo mundo sabia, e comentava-se a boca pequena que Chico era a reencarnação de Kardec. Em Belo Horizonte também, na União Espírita Mineira, Dona Neném, presidente da União, sabia. O Peralva ia escrever, publicar um artigo, escancarando o assunto, quando ele recebe um telefonema do Chico, do próprio Chico. Isso foi no início da década de 70. O Chico dizendo assim, segundo as palavras de Geraldinho, que ele transcreve do Peralva: Peralva, meu nego, tira este artigo sobre a volta de Kardec, de um espírita mineiro, por obséquio. Não publica isto agora, não, que vai nos trazer muita complicação. Diz nosso Emmanuel que o assunto virá mais tarde. Agora, já está tarde demais. Chega. Já está tarde demais. Isso foi 70. Ora, já tem 50 anos quase. Já passaram-se meio século. Para que é que nós vamos continuar escondendo essas coisas? Existem os interessados. Os interessados que vêm com sofisma. Isso não acrescenta nada. Acrescenta. Ah, isso não tem importância. Tem. Tem uma implicação doutrinária muito séria. Porque espalha-se por aí que a obra mediúnica de Chico Xavier é simplesmente a obra de um médium. Como se o Chico tivesse sido um médium qualquer. Como também espalha-se por aí que a obra de André Luiz é a obra de um espírito umbralino. Como também espalha-se por aí que a obra de Emmanuel é a obra de um espírito que foi sacerdote jesuíta. Tudo se fala, tudo conspira contra. Espalha-se o que se quer, sem conhecimento de causa, com maledicência. Com maledicência e sob a inspiração dos espíritos trevosos, que não desejam ver o deslanchar da doutrina espírita, que estão sempre conspirando contra as coisas do Cristo. Esse assunto virá mais tarde, mais tarde. Ele, quer dizer Emmanuel, nos pede para dizer-lhe que agora não é hora disto, não. Vamos deixar para depois, para o momento oportuno. Não é, meu nego? O Chico tinha, às vezes ele tratava os amigos assim, carinhosamente: meu nego, ah, meu nego, como é que vai? Alguns amigos ele tratava assim. Vamos deixar para depois, para o momento oportuno. Ele não falou: olha, desconsidera isso, está errado, isso não é verdade, deixa para mais tarde. E provavelmente isso teria criado muitos problemas para o próprio Chico, no desenvolvimento de sua tarefa, ainda na década de 70, quando iria iniciar um período, uma fase diferente, na missão mediúnica que Chico Xavier cumpriu, uma fase diferente. Ele iria ao programa Pinga Fogo, mostraria a cara do Espiritismo para o Brasil, porque a cara do Espiritismo
é a cara do Cristo e depois é a cara do Chico. Essa é a cara do Espiritismo no Brasil. Não tem outra cara, não. Pode ter outras caricaturas, mas cara não. A cara do Espiritismo é a cara do Chico Xavier. Linda, por sinal.